capricho de um ministro de Estado. Rua, bom dia. Felipe Nascimento falando agora contigo. A ministra Simone Tebet comentou que a falta de vontade política para cortar gastos não é necessariamente exclusividade do executivo, mas o Congresso tem muita participação nisso, porque precisa aprovar mudanças legislativas. Na sua visão, quem realmente tem a responsabilidade por essa questão aí de reformar de uma forma mais estrutural os gastos? O Congresso ele está sendo um obstáculo para as mudanças do governo. Como é que você está vendo, né, essa relação, inclusive, que tem ficado cada vez mais tensa entre executivo e legislativo, depois também das falas do presidente Lula sobre o sequestro do orçamento? Bom dia, Felipe. Um prazer estar falando contigo. Bom, a guerra entre o Congresso Nacional e o Palácio do Planalto, ela não é novidade. Ela já vem ocorrendo basicamente desde que o presidente Lula tomou posse. E é natural que isso ocorra, uma vez que o PT ele já não detém mais a maior parte da bancada dentro da esfera do Congresso Nacional, ou seja, dentro da Câmara e dentro do Senado. Isso não é novidade, tanto que até a presidência, a eleição da presidência, tanto da Câmara quanto do Senado, é importantíssima, para os cálculos do governo, até para verem o que eles podem fazer nesses próximos 2 anos, lembrando que teremos eleições em 2026. Isso posto, é natural, é uma guarda compartilhada, a situação de reforma do Brasil. O governo federal ele pode propor ao Congresso Nacional a qualquer momento o projeto de reforma. Da mesma forma, o Congresso Nacional não precisa esperar o governo federal para impor também alguma reforma ao governo. Só que é natural que os poderes eles conversem e cheguem ao melhor denominador comum. Não vejo o Congresso Nacional como um empecilho, muito pelo contrário. O Congresso Nacional tem tido muita boa vontade com o governo nas últimas pautas aprovadas. Essa semana mesmo, combustível do futuro, como eu disse, uma pauta governamental, um projeto de governo, foi aprovado pelo Senado, as modificações seguem para a Câmara. Mas o projeto, em sua integridade, ela já foi praticamente adotado. Da mesma forma, nós vimos isso com a taxação do e-commerce, nós vimos isso com o arcabouço fiscal, reforma da Previdência, muito embora a reforma, perdão, a reforma tributária, muito embora a reforma tributária seja uma pauta mais do Congresso Nacional do que uma pauta do Palácio do Planalto, mas o Congresso ele tem tido boa vontade com o governo federal. Lógico, não em tudo. O governo federal, na semana passada, enviou ao Congresso Nacional um projeto de aumento ali do JCP e da CSLL, né? Algumas frentes parlamentares já se manifestaram contrariamente a essa proposta do governo. Não é tudo também que o Congresso Nacional vai aprovar e é natural do jogo democrático e de um Estado democrático de direito. O Congresso Nacional não pode ser um carimbador do governo, mas o Congresso Nacional tem que ser a voz da razão e ecoar essa voz. Quanto ao espírito reformista, quanto às reformas em si, a gente não vê, nós não verificamos uma preocupação de uma reforma administrativa que seria necessária antes mesmo de uma reforma tributária hoje pelo governo federal. O governo, ali através da ministra Esther Dweck, lançou mão até de uma tentativa de aprovação do fim dos supersalários na máquina pública como alguma resposta ao contexto de uma reforma administrativa. Mas isso ficou emperrado. A bem da verdade, o governo quer aumentar ainda mais a máquina, por isso tem feito até o concurso nacional unificado e, enfim, trazendo mais concursados para dentro da máquina. Mas a gente não vê o governo preocupado em realizar uma reforma administrativa. Acredito que isso não vai estar na agenda desse governo, pelo menos pelos próximos 2 anos. Então, cabe ao Congresso Nacional, caso queira avançar com a proposta, tentar votar ou tentar chegar ao melhor denominador comum, a melhor proposta. Hoje a PEC 32 do governo Bolsonaro, ela já está ali, foi aprovada na comissão especial, está pronta para plenário para ser votada. Pode não ser perfeita para o atual contexto de Brasil, mas aí cabe aos nossos parlamentares, aos nossos representantes, chegarem ao melhor denominador e aí sim a gente ter uma reforma administrativa sadia para o nosso país. Tá certo. Juan, agradeço muito sua participação. Obrigado por estar aqui com a gente. Obrigado por disponibilizar um pouco do seu tempo para fazer essas análises e esse bate-papo com a gente. Uma ótima sexta-feira para você. Até uma próxima. Para vocês também, uma ótima sexta. Muito obrigado pelo convite. Obrigado, Juan Carlos Arruda, CEO do Ranking dos Políticos
aqui conosco, 10 horas e 26 minutos.